Tu assina sem ler. Assine, tu confia no ser humano. Tu acha que o ser humano não vai te prejudicar? A melhor propaganda de Zero Hora era aquela do assine, assina, Zero Hora. Eu acho que era do, da, dos monstros. As criancinhas é coisa não, não. que não se faz. O diabo, ninguém. Sou eu, sim, sou capaz. É. Malvadezas com crianças, não, não, não. Isso só pode ser coisa do tal do bicho papão. Perda e vai devagar, cuido bem dos meus papõezinhos. Eu sempre dei a eles muito amor e carinho. Não seja um monstro, por isso vamos cantar. O amor é a melhor herança, cuidem das crianças. Eu gostava do crack. Eu e o Arthur que gravamos isso quando a gente ganhava R$720 lá como estagiário. Por mês. Eu lembro de uma música da... Pra fazer a TV que você vê... O Potter faz não, muita a gente faz coisa porã, né? Que você não vê... Lembra que tinha uma parte... A primeira parte dessa música era bonita. Lembra que tinha uma partezinha legal cantada assim, que era... Aí uma vez a gente foi num bar aqui, lembra que o cara, o cantor meteu no violão? O Lelo Valduga. O Lelo! Encontrei ele esse final de semana em Iguatemi. O Lelo Valduga, encontrei ele esse final de semana em Iguatemi, saindo do banheiro, coçando o saco. Vi que o tipo dele tava meio duro. Eu não sei o que ele tava fazendo no banheiro do shopping. Talvez se masturbando. Falei, e aí, Lelo? Ele veio e tal, abraçando, nos abraçando. O Lelo é muito gente boa, gente cara. Boa demais. Beijo. Tomara que chegue ao Lelo Valduga essa mensagem. Vai chegar, grande vai gente chegar. Boa. Onde é que vai ter essa música, hein? Vai ser cremoso. Aqui, aqui, ó. Reverendo vai ser gostoso. Todos os dias. Ó. Cara, a gente move o mundo atrás de informação. Pra você relaxar na frente da TV. Tudo que eu gravei isso aí. Eu era o... E vai gravar você. Tudo que a gente faz tem sempre uma razão. A gente faz o áudio sem nenhuma edição. Pra fazer a TV que você vê. O Potter faz muita coisa que você não vê. Pra fazer a TV que você vê. O Patinho faz fantasia que você não vê. Pra fazer a TV que você vê. O Lazier quase morreu ao vivo. A gente faz pra você. A gente faz pra você. Essa aqui era boa. Na programação, a gente ganha na tarde de formação. Esse grito, cara, é uma das melhores. Nunca, nunca vi. Olha os caras do San Andreas essa semana. Bah, o GTA San Andreas. É eles, ó. Pô, mas é igual os personagens. O CJ, o outro. Não é o CJ. Aqui, ali é o gordo. Como é que é o nome do gordo, Barreto? Dom, não sei o que é. Gordo Bones. Big L, não. E lá é o Ryder. Big Ed. Que é em cima do Easy E. É, do Easy E. O San Andreas se passa em Los Angeles nos anos 90. E o PDD. Aquele lá é o Easy E. Como é que tá o gordo? O gordo é o Smug, Big Smoke.